Olá, vamos falar hoje sobre pacientes com TDAH. Nós temos muitos pacientes que muitas vezes apresentam graus diferentes, mas o importante mesmo é que algumas medicações que são usadas para esse tipo de transtorno alteram e muito a saúde bucal. São o cloridato de metilfenidato e com o nome comercial de Ritalina ou Concerta. Esses medicamentos, como eu falei, eles fazem alteração da saliva e expondo o paciente muito mais a cáries, que ficam mais evidentes também na concentração, no caso de bruxismo, ou seja, a criança às vezes aperta os dentes ou range os dentes à noite. Esses pacientes precisam ser acompanhados mais de perto, com consultas mais frequentes ao dentista. Portanto, se você conhecer alguém que tome essa medicação, fale com ele que ele precisa ser acompanhado e compartilhe esse vídeo para que ele saiba dos riscos que correm. Um abraço.